Salve família do YouTube! Vídeo novo, vlog novo começando pra vocês. Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Família Sem Destino. Pra quem tá novo e tá chegando no nosso canal, é uma família que mora dentro de uma combinha 1982 e compartilhamos com vocês a nossa vida, a nossa trajetória, nossos rolês. Sejam todos muito bem-vindos, muita gente nova chegando no canal. Não deixa de se inscrever, é muito importante para nós. Comentar de onde você está vendo, aonde chega a audiência do Família Sem Destino. Ativa o sininho de notificações para vocês ficarem por dentro de todos os nossos vlogs. A gente faz vlogs diário, então talvez se você perca um vlog, você perde a sequência dos nossos vídeos, tá bom? Sim. Então, se inscreva, segue o nosso Instagram, Família Sem Destino Oficial, tá bom? Para quem acompanhou, viu aí, chegamos no Paranazão. Viemos fazer o que aqui, meu amor? Rever nossa família, curtir um pouquinho. Recarregar as energias. Isso aí. Estávamos precisando. Bom, surgiu a oportunidade, né? Deixamos a nossa combinha para quem acompanhou nos vlogs lá em Minas Gerais, no sítio do nosso amigo Guto. Viemos com a caminhoneta dele para cá ver a nossa família. Passamos antes lá na cidade de Ibaté, deixar a Lauren também para ver a família dela lá. E aí a gente veio ver a família. Aqui na volta a gente passa a pegar ela e voltamos lá pro sítio do Guto. Então vamos apresentar para vocês os meus pais, os pais da Jéssica, né, Zuzu? Exatamente. Os primos. Tá ansioso? Animado? Muito. Então já deixa seu like, comente de onde vocês estão vendo e bora pra mais um vídeo. Chegou, Melzinha, essa daqui é a pequenininha da mamãe. É a Melzinha, gente. Oi, família, tudo bem? Chegamos, meu povo. Chegamos após rodarmos aí quase 900 quilômetros. Chegamos aí para ver a nossa família, ou melhor, rever a nossa família depois de um bom tempo viajando, mundão. Saudades aperta. E tem hora que a gente sente aquele momento que a gente quer recarregar as energias, rever a família, se abastecer de coisas boas, para depois seguirmos o nosso destino ainda também, tá bom? Nós chegamos aqui na casa do pai e da mãe, aí ó, já estacionamos aí, almocinho pronto, é. Vamos lá então, conhecer a família. Chegamos! Já tô na mesa, né, para variar um pouco do costume. Jéssica, não sei, mas já chega já para comer, Jéssica? Como é que faz o negócio desse aqui? Olha, eu cansei de fazer jejum, viu? Agora eu quero comer. Eita! Está aqui o meu pai, Luiz. E aí, pai? Família, peraí, tudo peraí, bem? Pai, tá cortando metade da cabeça do seu. Tô cortando? Aí, confirma vai, nós aí. Tudo aí, certinho, pai? Agora tô tranquilo, agora tô contente, feliz, os filhos, o filho, a Nora e o neto maravilhosos. Estamos aqui juntos, hein? Qual foi da última vez? Quanto tempo já? Mais ou menos uns... Ah, já faz uns... Seis meses? Ah, sete? Não, mais uns dois. Mais? Já, mais, acho que já seis meses em janeiro. Rapaz, já precisa vir mais, Jéssica? É. Nós viemos em novembro do ano passado. Então, foi em novembro, né? Não? Foi, depois do aniversário da Ana, quando nós veio pra trocar a direção da Kombi. Nós viemos da Argentina, viemos de ônibus. Mas só faz isso? É, lembra que nós viemos de ônibus? Sim. É, foi em novembro. É, mas faz tempinho já. Acho que foi. E aí, pai, tudo certinho? Graças a Deus. Esse aqui é meu pai. Essa daqui é minha mãe. Deixa eu apresentar aqui minha mãe. Tem muita gente nova chegando no canal, né, mãezinha? É. Não conhece? A gente gravou uns vídeos aqui. Minha mãe, isso, Sueli. E aí, pessoal? A gente tava falando lá da mãe do Guto, Sueli. A minha mãe também é Sueli. Né, mãe? Sueli. E o Guto é Luiz Augusto. E meu pai é Luiz Martins. Matando a saudade, filho? Matando. Então é isso aí, gente. Bora almoçar aqui agora. Depois a gente vai filmar um pouquinho aqui pra vocês aqui. Tem umas galinhas ainda, pai? Tem. Tem galinha? Eu tô matando a saudade e agora eu vou matar outra coisa que tá me matando, a fome. Tem comida nessa casa não, Jéssica? Minha casa não tá aqui comigo. Minha casa tá longe. Então bora almoçar aqui, depois nós vamos mostrar um pouquinho aqui pra vocês aqui, as galinhas que o pai tem aqui, que ele cuida também. Enfim, a gente compartilha com vocês. Agora bora comer. E a comidinha de mãe tá pronta, gente. Olha aí, ó, arrozinho, feijãozinho fresco. O pessoal racha o bico de comer banana com comida. Aqui não é como, né, pai? Poxa, mas é maravilha. Eu filmo lá o pessoal que não é come banana com comida, o pessoal racha o bico, ó. Muito bom. Banana com comida, saladinha. Mas é caipira do interior do Paraná. É, banana com comida, banana com farinha. Que nem vê, né, Zozô? Tudo, tudo.
tiver, nós vai comendo. Tá aí, ó, estrogonofezinho, mamãe fez. Delicinha. Então, bora almoçar essa comidinha maravilhosa. Queria para nós vamos dar uma turistada e vamos mostrar a cidade de Apucarana também, né? A gente não mostrou a cidade de Apucarana. Ah. A gente vai dar uma voltinha lá mostrar para vocês. Mas a mãe e seu pai pra nós ir lá. Bora comer. Um sorvete, um açaí. É isso aí. Alguns centímetros depois. Faz almoço maravilhoso. É isso, dona Jéssica? Enchemos o pandu, hein? Nossa, coisa boa, né? Nós vamos dar um talentinho ali. Bom, minha mãe e meu pai estão para receber visita. Tá vendo alguns amigos deles aqui? Vou mostrar para vocês aqui fora, aqui, ó. Hortinha que nós temos aqui no fundo de casa. É a Melzinha, essa aqui é a Melzinha, gente, é a Melzinha, ela tá veinha já, tadinha, né, Melzinha? Aí durante o dia ela fica aqui fora, aqui no colchãozinho, tomando solzinho, à noite ela vai pra dentro, né, Melzinha? Porque senão a junta dói tudo, miséria, a junta dói, chega um momento que a junta começa a doer pra todo lado. Olha aqui, gente, olha aqui a hortinha da minha mãe e do meu pai aqui, ó. Não sei se isso aqui é almeirão, acho que não, né? Isso aqui é alface, isso aqui também faz salada. Ali tem umas plantinhas dela, da minha mãe aqui, que é um... rabo de macaco? Isso aqui é suculenta, né? Rabo de macaco, olha que linda que são. Só que você passa a mão, ela começa a cair todas as pétalas no chão, ó. Derruba tudinho. E como eu falei pra vocês, o pai e a mãe também aqui gostam, né? Sempre moramos no sítio, cuidava de sítio, enfim. Ó, vou mostrar pra vocês aqui o fundo aqui deles, aqui da casa deles aqui, ó. Aqui tem um fogão a lenha, quando a gente tá junto, todos os irmãos, né? A mãe, pai, final de semana, domingo aqui, faz uma comidinha aqui nesse fogãozinho a lenha aqui, que é maravilhoso. Chegando lá no sítio do Guto, leva ver. Vamos ver pra nós fazer um. Ele tem um fogão a lenha também. Vamos fazer uma comida naquele fogão a lenha dele lá. Então aqui nós fazemos a comidinha junto aqui, ó. Tá vendo? Tem um forno. Aqui no fundo fica mais as ferramentas do pai. Quando ele vai fazer alguma carpintaria, algum servicinho, alguma coisinha, ele vem aqui mexer, criar algumas coisinhas. Ó, tem essa planta, coisa mais linda aqui no fundo. Tem uns tomatinhos aqui nessa carriola. Esse carrinho de mão, cerejinha, tomatinho, cerejinha. Aqui, que é isso aqui, galera? Isso aqui é milho seco, ó. Tá vendo? Esses milho seco, pra que que ele serve? No fundo aqui tem um galinheirozinho, ó. Que fica as galinhas. Aí, ó. Tá vendo? Só que agora, o que acontece? Tem aquele buraquinho aqui. Durante o dia elas vão lá pro outro lado ali. Tem um terreno ali e elas ficam lá. Tem várias galinhas com pescocinho pelado. Aqui também tem a mesa bancada também que ele usa pra trabalhar, fazer os negócios dele aqui. Vou mostrar pra vocês ali no fundo ali, vou mostrar as galinhas lá. Isso aqui é um pezão de limão. Esse limão, esse pezinho aqui é muito antigo. Ele comprou o terreno, comprou a casa aqui. Tinha esse, ele plantou, na verdade, né? E ele dá muito limão. Na época de limão, isso aqui fica carregado. Uns limãozão rosa, assim, uma coisa mais linda. Agora tá mais sequinho, tá fora de época também. Já tá as florzinhas já pra começar a vir, ó. Tá vendo? E aqui fica a galinhada do meu pai, ó. Aí, galera. As bichas comem tudo. Chega, fica só no terrão vermelho. Olha lá. As galinhas, tem franguinho do pescoço pelado. Tá vendo? Ao fundo lá tem umas canas. Ah, vê se eu pego umas canas pra nós chupar umas canas. Mas tem umas bacanas. E aqui tem bastante lugar. Aqui vende garapa, né? Vê se nós tomamos garapa também. Que o Zozô e a Jéssica tá com vontade. Aí eu ofereço o franguinho de pescoço empelado, ó. Que legal, né? Bom, e aqui na frente da casa do pai também, galera, tem essas palmeiras grandes aqui. Na verdade, isso aqui é pé de açaí. Só, tá começando aí. Acho que tá fora de época ainda, né? Mas aqui fica carregado. Ele não sabia, plantou aqui na frente da casa dele. Uma vez os amigos dele passaram aqui. Falou, Luiz, posso sacar isso aqui? Mas o que que é? Isso aí, esse é açaí, rapaz. Ali, ó. Aqui, ó. Tem um pé ali, ó. Olha as bolinhas. Isso aqui é tudo açaí, galera, ó. Tá vendo? E aí depois que ele descobriu que isso aqui era açaí, ó. Legal, né? Tem umas plantinhas também de árvore aqui. Aí, ó. Que bonitinho. Tá vendo? E aqui na frente aqui, ó. Tudo plantação de milho. Pro lado também, tudo milho. Muitos sítios também aqui, como a gente falou, né? Aqui próximo daqui tem a fazenda do Ratinho. Vou ver se vai dar um pulinho mais tarde, a gente leva lá mostrar pra vocês. Olha aí, ó. Tudo plantação, galera. Ó. Já passaram, já colheram já os milho, ó. Tudo pra baixo aqui, milho, milho plantio, café, aquelas partes mais verdinhas, café, branco, soja. Dá um zoom pra vocês verem. Ó, tá vendo? Vocês estejam gostando de conhecer um pouquinho da nossa família, um pouquinho da nossa história, né? Tem muita gente nova, alguns outros já mais antigos, seguidor antigo, já conhece já, a gente já mostrou, já filmamos aqui já. Não viemos passar esses dias com a família, como eu falei, recarregar energia, né? Bater um papo um pouquinho. E a gente vai compartilhar um pouquinho mais com vocês. Eu vou pro centro da cidade, daqui um pouquinho a Jéssica também. A gente quer mostrar o centro da nossa cidade aqui pra vocês, compartilhar, mas é como o pai e a mãe agora têm visita, vão receber visita, uns amigos pra visitar o meu pai. Então a gente vai aguardar eles chegarem tudinho e depois a gente dá um pulinho pra mostrar pra vocês mais a cidade nossa aqui. Uma eternidade depois. Bom, deixa eu procurar o Misael aqui atrás, que eu vou ter que passar uma listinha de afazeres pra ele. Que a vida não é só passear, não. Nem quando a gente tá viajando na nossa casa, não é só viajar. E aí, você tá... E
Tem uma listinha de afazeres pra você. O que, que é? Ó, preciso que você sobe lá na calha da sua mãe pra limpar. Porque tá com muita folha, daí quando chove dá uma entupida. E arrumar a porta dela que caiu uma arruela, daí não tá fechando direito. Então, meu filho, mãos às obras. Eu ia arrumar um martelinho que quebrou o cabo dele aqui, ó. Não, vai fazer esse que é mais eficiente. Uma escada, então, né? E olha, gente, olha que lugarzinho. Você mostrou como tá organizado? É, eu tava mostrando agora há pouco. Olha. Meu pai, esse aqui, ele... Meu pai faz de tudo. Meu pai é pedreiro, né? Então, é, carpintaria, marcenaria, tudo que tiver, ele mexe. Ultimamente ele não tá mexendo, né? Meu pai teve um problema, ele não tá mexendo ultimamente. Mas aqui é o lugarzinho que ele vem fazer os prender aqui, mexer, cortar. Então tem todas as ferramentinhas dele aqui. E então bora, né? Tá aqui, aproveitar. Bora. Resolver isso aqui, que é essa bronca aqui que tem que fazer? Acho que entope a calha, né? Vamos ver se nós achamos uma escada. Porque é essa calha lá, vai lá, ela na área. Deixa eu pegar a escada aqui então, peraí. Tem uma escada aqui já? Tem uma aí? E você, Melzinha? Você tá só tomando sol aí, largateando. Gente, essa Melzinha aqui, ela é bem idosinha, né, amor? É. O Enzo tem 13... O Enzo vai fazer 12 anos, ela é mais velha do que o Zozô, porque quando o Zozô nasceu, minha sogra já tinha. Já tinha mel, não era? Já tinha. Bem idosinha, mas ela é uma gracinha, ela lembrou de nós. Então você vai subir aí e varrer essa calha aqui, ó. Ela é top, e quando dá muita chuvarada, ele não consegue, meu pai não tá conseguindo arrumar, né? Eu acho que o bom já era você varrer todas, né? É, eu vou subir lá. Dá uma, deixa eu pegar uma vassoura aqui, mano. Sobe, daí eu te dou a vassoura. Vamos aproveitar já fazer isso aqui, tem que ir resolvendo, né? Tá muita folha, muita poeira aqui, ó. Vou aproveitar pra tirar isso aqui. Ó, já vai deixando o corpo bem aquecido. Porque chegando lá, meu filho, essa semana, o negócio vai ser pesado pro seu lado. Já fiz o pedido do rolamento, do farol. Essa semana, ó, caixa d'água, carpê da Maia, rolamento, farol. O que mais você tem pra fazer lá? Tem uma lista, né? É. Antes de pegar a estrada, a gente tem um... Sem contar que ainda tem os bichinhos lá que tá esperando mais uns dias. Antes de viajar, nós temos um check-out pra fazer na... Tem bastante coisinha pra arrumar na Maia. Que a gente chegou e daí ficamos envolvidos lá com os bichinhos, fazendo as coisas do Guto. Aí agora tem que dar um jeitinho nas nossas. E tem que terminar o muro. Tem um monte de coisa pra fazer. É, meu amor, a vida é assim, meu filho. Não para. Parar pra quê? O homem não para. Será que o Guto tá cuidando bem do Jorginho? Ó, eu quero saber se ele tá dando mamar pro meu amigo soberano. Jorginho. Não! Mas sabe o que eu vou fazer hoje? Ah. Acho que eu vou dar uma ligadinha lá pro síndico, pro Ibaté, pra ver se ele passa as fofocas do sítio pra mim. O que tá acontecendo? Será que a dona Frida já voltou? Ah, vai dizer, será? Eu queria ver a cara de Francesco na hora que dona Frida chegar lá. Ela fugiu. Bom, tudo varridinho aqui, ó, parte da calha. Agora vamos partir pra essa outra de cima aqui, que tem essa calha também, que junta a folharada, galera. E vem muitas folhas aqui de cima, assim, né? E aí, o serviço quem fazia aqui era o pai, agora não consegue. Então tem que deixar organizadinho isso aqui também pra não ter problema. Aqui quando chove, chove muito, né, amor? É. De alagar faz um rebento, né? Chove bastante. Chove muito, nossa região chove muito, graças a Deus. Apesar agora que tá essa época de seca, né, que não chove mesmo, muito frio. Tá, mas... seco e frio, mas assim, é, o ar aqui do Paraná já é um ar úmido, né? É um ar úmido. Não é aquele ar seco assim, é um frio doído. Não, foi doído. Daqui a gente consegue avistar a cidade nossa lá, galera. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem, ó. Em cima da casa aqui, já dá pra ver onde tá os prédios lá, ó. Cidade de Apucarana, na verdade, Paraná, Brasil. Onde a mãe mora é o distrito de Apucarana. É um distrito de Apucarana. É isso aí que eu tava mostrando pra eles aí, ó. Aqui tudo pra trás, que só plantação, ó. Fazenda, sítio, né? Muito legal. Isso aí. Eu tô vendo ali tem umas canas gigantes, tá afim de chupar cana? É. Tem cana ali, tá grande, tá bonita. Tá docinha? É, pegar uns pra nós ali depois. E tomar uma garapa, né? Sem tomar garapa daqui, né? Aquela do jabuti e o pastelzinho. Vamos lá mais tarde. Mais tarde é dar pulinho lá. Pronto? Pronto, terminei. Agora bora pro próximo. A porta. Uhum. Mas não é tem mais um. Ó, tem mais uns. Entendeu? Porque aqui, amor... Mas só trabalha com o plural, entendeu? Uma unidade pra nós é pouco. A gente quer humilhar. Então bora, não gosto. Que agora vamos ver a porta, vem cá. Ah, vai pegar o martelo então ali agora. Vamos lá então que eu vou te mostrar agora a porta.
Essa aí da entrada, ó. Que eu acho que o dia que fez a rampa aqui, de acessibilidade, ela... Ela tirou aqui, ó. Tirou. Mostra a motinha do meu pai ali, ó. E as motinhas do meu pai, essa aí, ó. Aqui, ó. Tudo elétrica. É. Pra ele dar os rolê. Né, amor? Vou tirar aqui, então. Ela tirou, minha mãe foi que tirou essa porta, depois na hora de colocar, ela acertou o lugar. Então, simbora. Ô, meu amor, claro que sim. Já arrumou? Pô, vou ter que arrumar mais serviço pra esse homem, que ele tá muito rápido hoje, gente. Já arrumou? Já falei aqui pro pessoal que eu vou arrumar mais serviço pra você, tá muito rápido. É porque tinha caído, né? Eles derrubaram aqui, caiu batente, caiu esse espino aqui, ó. Aí tava tudo fora do lugar. Então deixa eu pensar aqui agora com a minha cabeça. O que eu posso arrumar mais? Eu vou pensar, vou ver com a sua mãe que a gente pode pensar. Você tem um chuveiro pra instalar. Ei. Cabeça parada. É, sabe, né? Ei, vou ver com a sua mãe se nós tá precisando instalar um chuveiro, fazer uma elétrica, uma hidráulica. Não, mas aqui tá tudo certinho. Só terminou? Tem que fazer. Amor, falei pra você que eu já ia pensar em algo novo pra você fazer. Cadê você? Você tá do outro lado? Peraí. Falei que minha cabeça já ia pensar em mais um serviço. É. Seu pai falou pra você arrumar o chuveiro do banheiro que tá com o encapador errado, vai pegar curto. Viu? Vou arrumar bastante, tá bom? Você não... Fique tranquilo, fique tranquilo. Aquele vento comendo 100 por hora. Eu falei pra vocês que eu e a dona Sueli aqui, ó, nós vamos botar a cabeça pra funcionar pra pôr esse homem pra trabalhar. Nós já arrumamos agora a porta do guarda-roupa. O que aconteceu, vó, com a chuva? Peraí um pouquinho. Deixa eu explicar primeiro uma coisa aqui pra eles. Deixa eu explicar por que que eu chamo a minha sogra e meu sogro de vó e de vô, porque vocês vão brigar comigo e não vão saber, né, amor? Desde que o Enzo nasceu, é uma forma carinhosa que eu achei de chamar eles de vó e de vô, que eu achei muito melhor do que chamar ela de dona Sueli e ele de seu Luiz, ou só de sogra e sogro. A senhora achar ruim, vó, de chamar a senhora de vó? Eu não, acostumei. Que é muito carinhoso que eu chamo. Então, conta pra o que aconteceu, que estragou tudo, vó. Deu um dia, 4 horas da tarde, deu um vento da Valkyrie de 100 por hora. Aí a calha encheu, estourou o forro da casa e a água... Entupiu a calha lá em cima? Entupiu a calha lá em cima. Aí veio caindo água pra casa aí inteira. Estourou tudo os fundos. É, ah lá, gente. Aí veio caindo tudo, foi estragando todas as minhas coisas, virou uma anarquia. Virou um rio de dentro. Um rio. Todo mundo tem perrengue, hein, amor? Que é isso? Na casa fixa, né? Aí você prefere ter na casa fixa ou andando? Vó! O negócio é o seguinte, compra um motorhome e vai ter perrengue na estrada, que é melhor, né, amor? Vou comprar um motorhome, né, e vai viajar, assim que o Luiz começar a andar. Que é melhor do que ficar passando perrengue aqui parado, né, amor? É melhor que parado. É que pelo menos você tá conhecendo as cidades, né? Nós fazemos novos amigos, novas amizades. Isso é parte boa. É isso aí. Tem perrengue também. Tem, né? Mas pelo menos é... É mais tranquilo. Pelo menos é passeando. É passeando. Então vamos consertar esse. Aqui eu quebrou um batente, ó. Ah. Eu vou ter que arrancar. Então, mas ele quebrou por conta que tá difícil pra puxar. É. Não, eu vou tirar esse daqui e trocar pelo cima. Você acha? Do guarda-roupa novinho, foi com estufou brecha. Aqui os pedaços, né? Estufou, sim. Então vamos arrumar esse, nós vamos achar mais serviço pra você. Fique. O que nós vamos fazer aqui agora? Essa calha aqui, galera, ó. Deu essa chuvarada que deu pra cá esses tempos. E acabou quebrando essa calha. Vamos arrumar ela aqui também, porque daí tá caindo água tudo aqui, ó. Fazendo um rio de água aqui quando chove. Vamos resolver essa bronca aqui também. Finalizou a calha, amor? Agora tá bom, ó. Então se chover agora, vai mandar o lixo. Água. Se chover agora, então vai mandar a água lá pra fora, que é o curso que a água tinha que fazer, né, amor? É, porque tava vindo aqui, caiu essa calha, né? Agora vamos... O último serviço, tá, do dia. O chuveiro aí você tá liberado. Porque se você não arrumar o chuveiro, como você vai tomar um banho quente? É isso, meu amor? É isso aí. Olha, com beiro, não pode ver um chuveiro, meu filho. Não faz qualquer negócio pra tomar um banho quente. Até conserta. Até mexer na elétrica, nós mexe, né, amor? É isso aí. O que importa é tomar um banho quente. E nesse finalzinho de tarde por aqui, vai rolar cafezinho da tarde, mas... Tem uma receita muito boa que a gente quer passar para vocês. A receita que a mãe faz aqui em casa aqui já há muito, muito tempo, que é o famoso bolinho de chuva, mãe.
Frigideira, bolinho de frigideira. Bolinho de frigideira. Uns falam bolinho de chuva, outros bolinho de frigideira. Você já provou já, dona Jéssica? Eu já, é bom. Top da galáxia. Você gosta? Eu gosto. Então tá. Tem dois. Essa mesma receita, galera, você pode fazer ela na frigideira pra você assar, que fica muito boa, por sinal. Quanto pode fazer frita, né, mãe? Pode fazer assado na frigideira sem óleo. E como pode fazer frita? Aham. Uhum. Com bolinho de chuva. Então a gente vai mostrar pra vocês como que vai ser essa receitinha aqui e o que que vai ser usado. Então, papel e caneta na mão e bora pra receitinha do bolinho da dona Sueli aqui, tá bom? O que que nós vamos precisar? Um ovo, que ela já quebrou, já tá aqui. De uma galinha feliz. De uma galinha caipira. Esse aqui é, seu, é da sua galinha, não? Esse não é da galinha, não, né? Esse aqui é do mercado, esse é ovo de mercado. Pode ser ovo de mercado, não tem problema, não. O que mais de açúcar, mais ou menos? Coloca a quantidade e eu vou falando aí. Duas colheres de açúcar bem cheia. É, duas colheres de açúcar bem cheia. Aí, vamos pegar na receita, hein, meu povo. Esse bolinho é maravilhoso, como eu falei. Você pode assar, jogar todo depois ele batidinho aqui, como a gente vai fazer agora, que é o frito, tá bom? Daí seria com mais ou menos bolinho de chuva. A mesma massa daria pra fazer os dois tipos de bolinho. Dá pra fazer os dois, né, mãe? O assado, ele fica mais light, assado na frigideira. Uma colher de margarina. Ou manteiga. Ou manteiga. Não, vamos falar da marca, porque nós não é patrocinado. Esconde as marcas aí. Vamos lá. Vamos bater. Bate bem até ficar homogênea essa massa, hein? Tá um cremezinho, tá baixo. Aquele gosto fofinho por dentro. Tá uma delícia. Tá muito fofinho. Fica fofinho mesmo, tá gostoso. Maciozinho gostoso. Ó, aqui só mesmo untar a frigideira de pau. Esse você vai fazer assado, então? Assado. Então não vai fazer assado. Esse não vai ser frito, então. Vai ser assado. Vocês já vão pegar, então, o jeitinho da receita assada. Galera, dia de chuva, ou você com cafezinho da tarde, faça a receita. É muito gostosa mesmo. Minha mãe faz muito tempo isso aqui. Você também vai pegar essa receita, que você não tinha pego essa receita, né? Vamos fazer lá na Maia. Depois reproduzir essa receita. E olha, ela bate bem, gente. Ela, ó, poder ficar bem... Dissolver o açúcar e dissolver a manteiga, né, mãe? Agora vamos pôr o leite. Olha aí, gente, ó. Um copo de leite. Vai mais de um? Ah, tem um frigideiro aqui. Que dá? Sabe quantas pessoas um bolinho desse, mãe? Ah, quando ele cresce bem, vai comer uns 4, 5 pessoas. Uns 4, 5 pessoas. Porque a frigideira que eu tenho não é muito grande. Vou pegar um copo e um quarto de leite. Ah, um copo e um quarto de leite aí, gente. E aí você bate na mesma misturinha sua. Agora, uma pitadinha de sal. Só uma pitadinha mesmo lá, ó. Uma pitada mesmo, só... Pra não ficar muito açucarado, né, mãe? É. Muito doce. Farinha de trigo, daí eu não vou medir muito, não, porque... Bom, vamos medir pra ter uma certeza, mas eu ponho mais no olhômetro mesmo. Já tenho que... Nós estávamos falando aqui agora, a dona Jéssica e minha mãe é o que a receita? É, a gosto do cliente. As receitas da Jéssica, assim, eu tanto que essa pessoa já acostuma, né? Então não dá pra falar. Mas colocou o quê, irmão? Um copo de farinha de trigo, mas vai mais? Vai mais, então vamos colocar mais. Então, eu vamos ver. Não meço, eu já vou pôr até dar o ponto. Coloca até dar o ponto. Faz a quantidade e vamos passar a pessoa certinha, ela vai pegar o jeito lá, então. Um, vai ser mais um agora. Eu faço também com um pouquinho de fubá, fica uma delícia. Já tinha tipo, pegou efeito. Com fubá? É. Fica bom também? Uhum. Do jeito que tá aqui, você pode fubá. E dá pra botar um cuscuz aí também? Cuscuz daí já é. Mano, não fica com bolo de milho? Porque o cuscuz a gente come, dá um bolo de milho também, né? É, aquele que você fez. Pra fazer o bolo de milho com o flocão, daí é. Olha que massa, do peso latífico. Olha aí, ó. Ah! E aí tem que ficar mais durinho ou mais molinho, mãe? Vai mais meio copo. Mais meio copo. Eu vou apanhando até ele dar o ponto. Porque nem eu falei, eu não meço, eu já coloco no saquinho. Mas vou medir pra deixar certinho mesmo a receita. Pra que se alguém queira fazer. Já aí não fica muito... É, apanhando, né? É apanhando, né? Então duas xícaras e meia até agora de farinha, de copo. Dois copos e meio de... E aqueles copinhos de cafezinho de boteco, hein, gente? Ó, esse copinho aqui, copo ó. Americano, aqui, isso copo americano, isso é a medida certa que todo mundo usa. Então um copinho americano aí já fica... Agora ficou bom, né? Uhum. Fica pesado, não fica? Quer que eu bato, mãe? Não. Acostumado, Zé. Isso que eu passei. É que eu achei com os braços isso aí também, né? Ataca as tirdinite, as astrite, a astrose. Acostumado. Esse é o ponto. Esse é o ponto. Aí, galera, olha o ponto. Que bonita que fica, olha. Agora vamos pro por último, Royal. Que é o Royal. O fermento em pó, qualquer marca pode ser. Não precisa ser só essa marca aqui, não. Pode ser qualquer tipo de... O Royal que tiver em casa, que ele vai crescer a mesma coisa. Aí aqui eu vou colocar. Eu não vou colocar você bem. Coloca o quê? Colher? Quando você vai fazer? Essa tampinha é uma colher. Uhum. Essa tampinha cheia, né?
Mas no caso, tá um pouquinho menos de uma colher já tá bom. Ó. Beleza. Aí, ó. Uma tampinha reta aí, tá bom. Vai misturar. Esse é pra ele crescer, misturar. E a hora que você aplica ele aí, coloca ele aí, ele já começa a fermentar, né? Já começa a fermentar. E aí você já tem direto pra frigideira. Já, frigideira. Ó, sempre quando for assar o bolinho, é bom que assa no fogo mínimo dos mínimos, porque tem que ficar bem quietinho e assando devagarzinho. Como esse fogão, ele já, essa boca já tá bem baixinha, daí eu abaixo mais um pouquinho ainda. Fogo mínimo dos mínimos. É, pra ir assando. Então tá, galera. Então foi, o seu fogo aí tá quase apagando mesmo, mãe. Não é que essa boca... De aumenta ele, depois diminui. Ah, deu, agora deu. Agora, sim, mas ele não pode estar aqui, ele tem que estar aqui. Ou então, a pessoa, como não consegue abaixar muito, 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 igual eu consigo, aí a pessoa geralmente põe assim, ó. Uma grade em cima da outra. Ah, uma grade em cima da outra, fica mais distante. Daí ele fica mais longe do... Pode assar esse bolo no forninho elétrico também, não? Ah, ele é uma massa de bolo, mas eu particularmente... Direto na boca do fogão. Só no boca do fogão mesmo, porque também fica bom. Deixa eu pegar só o... Vai lá. Ó, um fiozinho de óleo, foguinho aceso, olha aí, que show. E aí agora, misturar. Uma espalhadinha aqui, ó, pra untar a frigideira tefal, ó. E dá-lhe massa. Um rapador pra não sobrar nada pra ninguém. Pra raspar, quem gosta de rapar a tapoeira, quem que é, amor? Zozô, cadê ele? Sobrou um golinho da tapoeira, ele gosta de comer esse trem. Olha aí. Ah, é, uma frigideira cheia, deu, mãe? Aqui vai ter que crescer ainda, né? Uhum. Então, se fizer muito cheio, ele vai começar até a transbordar fora. Então, não é aconselhável. Aí, espalha aqui, ó. Dá uma espalhadinha assim, bem untinho assim, ó. Você vai ver o tamanho do bolo. E fica bom, hein? Quantos minutos, mais ou menos, assando agora, mãe? Ah, comer bem na manhã mesmo, uns 20, 25 minutos, demora, porque tem que ser bem, porque se a coisa lá ligou fogo, o que vai acontecer? Ele vai queimar o fundo e vai ficar bem cru por dentro. Aí assim não, ele assa por igual. Tá, aí tem que virar, né, mãe? Vira, depois a próxima coisada é virar, daí põe uma tampa, ó. Tá, gente, ó, lembrando, ela jogou toda a massinha aqui agora, é o que acontece, ele vai assar um tempo desse lado, assim que embaixo estiver bem assadinho, ela dá aquela mexida e joga. E começa a assar do outro lado. Aí eu ponho a tampa que ajuda mais rápido também. E pronto, agora tem que esperar. Então tá, a gente já volta com vocês, mostrando pra vocês aí. Aguarde, por favor. E olha como ele tá crescendo. Que lindão que ele tá ficando, meu povo. Bom, a minha mãe já até tirou a tampa dele aqui. Tava até grudando na tampa, né? Vai ficar bonito isso aqui. Que cresceu, né? Já tá quase ficando pronto esse lado, tá bom? É, assim que fica assadinho esse lado, ela vai virar. Aí a gente mostra pra vocês depois já ele assadinho pronto como vai ficar. Sim. É bom demais, né, meu amor? Agora vamos lá buscar a priminha do Zozô na escola, que ele tá ansioso. Tá exatamente. Ansioso pra sua prima? Tô. Então vamos lá. Senta ela pro pessoal. Essa daqui não, é a Luna Maiara. Tudo bem, Luna? Tudo bem, tio, graças a Deus. Então tá bom, então vamos lá buscar a Luna na escola, saiu agora. E o nosso bolinho, mais que a vovó criança fez, já tá pronto. Pronto. E aí, meu amor, olha que lindo ele por dentro que pra ficou, nós ver como gente. Ficou. Olha só, bolinho de frigideira. Agora sensacional. Corta pra nós ver. Corta aí, minha mãe, vamos lá. Ué, você já tomou um banho, já trocou de roupa? Já. Você tem que falar pro pessoal que eu coloquei a tampa e cresceu muito e grudou. O certo não é colocar a tampa, só sem a tampa. Fazer sem a tampa. Isso, pra ficar bem bonitinho em cima. Mas a tampa pra dar uma cozinhada, você fechou, né? Um pouco pra dar uma pré-cozida. Pra andar mais rápido, na verdade. Mas não tem necessidade, não. Não vou pôr mais, não. Porque daí ele acaba bagunçando. Encostando, né? Encostando, ele cresce. Então não necessita, mas olha aí, gente. Olha isso aqui, meu povo. Parece uma pizza, mãe. Olha só como é que olha. Nossa, põe em cima aqui, mãe. Nossa. Aperta ele agora. Olha aí, gente. Ó. Rapaz. Nem parece que foi assado na frigideira. A né? Minha boca tá saindo aqui. Dá pra tomar. Dá pra nadar aqui na minha boca já, porque tá, meu Deus. Cheio d'água. Cheio d'água. Coisa boa. Então, bora tomar um cafezinho. Espero que vocês tenham gostado da receita da Dona Sueli. Se quiserem fazer essa receita também, não esqueça de nos marcar lá no nosso Instagram, né, meu amor? Isso aí, pra gente repostar vocês. A gente reposta vocês lá, @FamíliaSemDestinoOficial. Quem é novo aqui e não acompanha nós lá, corre lá, acompanha nós lá. E tamo junto, se vemos no próximo vídeo. Até um café tá saindo aí? Um cafezinho fresco. Cafezinho fresco? Eita, coisa boa. Bora comer, se vemos num próximo vídeo, porque é o nosso lar, mãe. Em todo lugar! Tchau, tchau!